Bem-vindos ao canal Delícia de Ver. Se você estiver procurando por um tratamento para queda de cabelo e crescimento rápido, hoje eu trago para vocês uma maravilha natural que inibe o progresso da queda e é capaz de promover o crescimento desde a raiz. Pois protege e repara os fios, deixando resistente à quebra e à queda. Isso é ouro para o seu cabelo, então não deixe de fazer esta receita. Este soro natural para o crescimento do cabelo não só o ajudará a obter cabelos compridos, mas também é eficaz no tratamento da irritação e coceira do couro cabeludo. Também é muito eficaz no tratamento de infecções do couro cabeludo. Para fazer esta receita, você precisará de meia xícara de chá verde Para fazer o chá verde, ferva um copo de água. Quando ferver, desligue o fogo e adicione o sachê de chá verde. Quando esfriar, retire o sachê de chá verde e reserve O uso do chá verde é eficaz para o crescimento do cabelo. Existem hormônios catequinas no chá. Esses hormônios são basicamente hormônios masculinos e, desta forma, auxiliam para promover o crescimento do cabelo e parar a perda de cabelo. Vamos precisar também de uma cápsula de vitamina E e algumas gotas de óleo de alecrim. O óleo de alecrim estimula o crescimento do cabelo e é muito eficaz para obter cabelos longos e grossos. Faz nascer novos fios e para a perda de cabelo rapidamente. Se você não tiver óleo de alecrim, você poderá fazê-lo em casa. Para fazer o óleo de alecrim, colocaremos em uma panela pequena uma colher de alecrim e duas colheres de azeite de oliva extra virgem. Vamos levar ao fogo por aproximadamente 5 minutos. Desligue o fogo e depois coe para extrair o óleo. Eu fiz uma pequena quantidade apenas para esta receita, mas você poderá dobrar a receita se quiser fazer maiores quantidades e armazenar. Primeiro adicione meia xícara de chá verde em um recipiente. Abra uma cápsula de vitamina E e adicione também. Depois disso, adicione algumas gotas de óleo de alecrim. Agora misture todos estes ingredientes. O soro para crescimento de cabelo está pronto para uso agora. Mantenha-o na geladeira e transfira para um borrifador para facilitar a aplicação. Vamos aplicá-lo principalmente nas raízes. Mas, como é muito nutritivo, se vocês quiserem tirar proveito dos benefícios, poderá aplicar no restante dos cabelos. Mas, acima de tudo, você tem que se concentrar nas raízes com uma massagem suave de 5 minutos. Deixe agir por uma hora e, após uma hora, enxague. Use duas vezes por semana para não saturar o cabelo, e então em sete dias você notará uma diminuição na perda de cabelo, já que é um concentrado milagroso. Espero que façam esta receita maravilhosa, pois vocês se surpreenderão com os resultados. Muito obrigada por assistir, compartilhe este vídeo e se inscreva no canal.